Gravando. Olá, eu sou o Edu, sejam bem-vindos ao canal Lucky Fishers. Aqui eu falo principalmente de livros, mas também de séries, filmes e música. E eu fui convidado pelo Victor, do canal Geek Freak, para a Maratona Literária de Inverno 2020, que é Booktobatona a 2.0. Eu vou deixar todos os links relacionados à Maratona Literária de Inverno ali embaixo na descrição do vídeo, para vocês poderem seguir e acompanhar todas as informações direitinho. Ao todo foram convidados 27 booktubers, e cada um vai ficar responsável por trazer um desafio. E nesse vídeo aqui eu vou trazer um desafio para vocês também. Você já ouviu falar de realismo mágico? Realismo fantástico, realismo maravilhoso. Eu vou falar sobre isso nesse vídeo aqui e, além disso, eu vou indicar pra vocês vários livros desse gênero. E claro, pra não perder nada do meu conteúdo, pra não perder nada que eu tô falando nas redes sociais, não esqueçam de me seguir lá no meu Twitter e no meu Instagram, que é @luckfishels. O realismo mágico, ele nasceu no século 20 e ele foi uma resposta, assim, ao tipo de fantasia europeia que sempre se teve, e ele sempre foi mais presente na América Latina. Então ele é diretamente ligado à cultura local, onde se passa a história do livro, as superstições, a misticismos, e dependendo do livro, dependendo do autor, ainda utiliza desse gênero, né, desse tipo de história, desse tipo de narrativa, para fazer críticas sociais, assim, metáforas políticas e culturais. Então, basicamente, o realismo mágico, o realismo fantástico, ele se dá quando os personagens de uma história se deparam com alguma coisa mágica, né, com alguma coisa fantástica que não acontece normalmente no mundo, e eles não têm, assim, um choque muito grande, sabe, que eles agem como se aquilo fosse uma coisa normal, mesmo que as regras daquela magia, daquela coisa diferente, não sejam, assim, totalmente explicadas ou não sejam nada explicadas, sabe? Acontece aquilo e quem tá lendo aceita, os personagens aceitam e fica naquela coisa meio do misticismo mesmo, aquela coisa meio filosófica. O primeiro desses livros que eu tenho pra indicar pra vocês é O Mistério dos Cavalos Alados. Nesse livro tão poético e tocante, a protagonista Emmeline, ela começa a ver cavalos alados nos reflexos dos espelhos, da água, enfim, de todos os locais do hospital onde ela mora, e ela é cuidada por freiras. Ela e outras crianças, né, são cuidadas por freiras ali, e ela vive uma aventura, assim, muito fantástica relacionada a esses cavalos alados. É um livro, assim, muito, muito tocante mesmo, sabe? Cada palavra, cada página que ele te traz, assim, dá, assim, aquele quentinho no coração, sabe? Te dá aquela... Eu gostei muito mesmo desse livro, é muito legal as indagações que ele traz pra gente. E esse pensar de, será que realmente a Emmeline tá vendo os cavalos alados? Será que eles realmente existem? Será que é tudo fruto da cabeça dela? Será que ela tá sonhando? Será que ela viveu aquilo mesmo? Será que são, de repente, cavalos normais, mas ela acha que são cavalos alados? Que os sons que ela escuta à noite, se são realmente os cavalos que estão por ali ou não? Então é um livro maravilhoso, eu dei 5 estrelas pra ele, assim, é incrível. A minha próxima indicação de realismo mágico é O Menino que Desenhava Monstros, da Darkside. Esse é um livro único também, assim como o livro anterior. Nesse livro nós temos um protagonista que tá dentro do transtorno do espectro autista, e ele gosta muito de desenhar, e cada desenho que ele faz acaba se tornando realidade, ou não. A gente não sabe se realmente aqueles monstros que ele desenha estão aparecendo. Os pais dele, a família dele, estão ficando paranoicos dentro da casa deles, se eles realmente estão vendo aquilo, porque não é só o menino que vê os monstros, os pais também às vezes veem alguma coisa, veem uma sombra, ouvem os sons à noite. Apesar de parecer que é um livro, assim, pavoroso, ele não chega a dar medo, assim, mas ele dá aquela sensação de suspense, sabe? Aquela sensação de você não saber o que vai acontecer. A escrita do autor não chega a ser perturbadora, longe disso. E o livro é narrado, na maioria das vezes, pelo ponto de vista da mãe do menino. E em muitos momentos ela acha que ela tá ficando louca, que ela e o marido estão ficando loucos, então ela vai pedir ajuda de um padre, vai conversar às vezes com ele, vai se confessar com ele. E como eu tinha falado no início do vídeo sobre aquela questão das lendas locais, né, de misticismos locais, é muito falado sobre isso nesse livro, sobre um navio que naufragou. Então a mãe do menino, ela acaba achando que pode ser fantasmas desse navio que naufragou ali perto, que estão ali ao redor da casa, e ninguém sabe se realmente é isso ou se não é. O protagonista tem um melhor amigo que vai visitar ele às vezes. A gente tem um pouquinho sobre o ponto de vista desse melhor amigo, e o melhor amigo acha esse menino muito estranho também. Então é legal ver essa percepção de cada personagem em relação a tudo que tá acontecendo, assim. E o melhor amigo do protagonista tem uma espécie de segredo que não é exatamente relacionado a ele, mas relacionado ao protagonista, e a gente descobre isso na última página, e é, assim, muito chocante de explodir a mente. A próxima indicação é o meu livro favorito da vida, que é O Oceano no Fim do Caminho. Esse é um livro que você começa a ler ele, você fica com uma impressão de que não tá entendendo nada o que tá acontecendo, e conforme você vai lendo, as coisas vão fazendo sentido. O protagonista desse livro, que é um menino, uma criança, não é falado o nome dele em nenhum momento, e a história começa quando ele adulto já vai visitar o local onde ele morou na infância, que era um caminho, né, uma estrada onde tinha um oceano no fim, que não é bem um oceano. Eu vou deixar isso pra quando vocês lerem um livro, quem ainda não leu. E ele começa a relembrar essa
essa infância dele, várias coisas que ele viveu, que ele não sabe se realmente aconteceram ou se foram fruto da imaginação dele. Tem uma parte de mitologia grega também aqui, relacionada a uma amizade que ele faz com as Hempstocks, que são a Lary Hempstock, a mãe e a avó dela, que moram no fim do caminho, perto daquele oceano. Então ele vive algumas aventuras noturnas, correndo por ali, correndo pela casa. E o que acontece com o leitor enquanto ele tá passando as páginas desse livro é simplesmente sentir. Esse livro me fez sentir, me fez refletir, me fez relembrar sobre coisas da minha infância, assim. É um livro que eu quero reler várias e várias vezes, assim, ao longo dos meus anos, né? Eu acho que, sei lá, de uns 5 em 5 anos, eu acho que eu posso reler ele. E eu acho muito interessante também quem já leu reler ele de tempos em tempos, porque eu acredito que vai ter uma percepção, assim, bem diferente e ver que aquela magiazinha interior nossa nunca morreu. O próximo livro também é do Neil Gaiman, que é O Livro do Cemitério. Eu li ele emprestado, por isso que eu não tenho o físico dele aqui. E é um livro que se passa em um cemitério, né? Um menino é criado por fantasmas daquele cemitério e durante todo o crescimento dele, durante toda a criação, várias coisas que acontecem relacionadas também àquela questão de lendas locais, a mitologias locais, que depois eu fui pesquisar no Google e realmente tem tudo a ver com o local onde se passa a história, as superstições. A gente não sabe se tudo aquilo realmente aconteceu na infância dele, durante a adolescência dele também, onde se passa o livro, se as pessoas que ele conheceu, se os fantasmas que ele conheceu também eram reais e outras criaturas. É um livro também assim que eu dei 5 estrelas, eu favoritei e é maravilhoso, eu recomendo essa leitura pra todo mundo. O Neil Gaiman escreve bastante assim sobre realismo mágico e coisas mais poéticas, mais filosóficas, e uma outra coisa que ele escreveu que eu amei muito foi o conto Como Falar com Garotas em Festas. Ele é um conto bem curto, assim, e pra quem nunca leu Neil Gaiman, ou quem nunca leu o realismo mágico, né, o realismo fantástico, eu acredito que possa começar por esse conto. Basicamente, o protagonista vai pra uma festa, e nessa festa as pessoas que tem lá não são exatamente como ele imaginou. Tem pessoas, assim, que parecem meio fadas, pessoas meio diferentes, e o mais legal dele é que tudo é bem aberto, assim, à interpretação, sabe, a você pensar sobre aquilo, filosofar sobre aquilo, e também foi feito um filme sobre ele. Então, se você ainda não leu o conto, você pode ler o conto, assistir o filme, ou se você já leu e não sabia que tinha o filme, ó, fica aí uma dica boa pra você assistir. A minha autora favorita, Holly Black, ela também escreveu um livro sobre realismo mágico, que é Boneca de Ossos. Ele é um livro ainda daquela época do selo Irado, e é um livro muito, muito, muito bom. É um livro de realismo mágico bem infanto-juvenil, assim, bem gostosinho de ler, ele é bem curtinho também, e os três protagonistas desse livro, eles brincam juntos, e existe uma boneca de ossos dentro da cristaleira da casa de um deles, e eles acreditam que aquela boneca é viva, que ela se move, então eles acham que ela tem alguma magia, sabe? E uma das crianças começa a sonhar com uma fantasma que pede pra levar essa boneca pra um cemitério pra ela ser enterrada, pra assim a alma dela descansar em paz. Você acaba não sabendo se toda essa aventura deles é pra eles continuarem brincando juntos, porque o pai de um deles não querem mais que eles brinquem juntos, brinquem com essa boneca, e você fica naquela dúvida se realmente tudo aquilo, toda aquela aventura tá acontecendo, ou se não tá acontecendo, se eles só tão brincando na rua, normal. É um livro, assim, muito, muito bom, e sempre tem aquela pitadinha de creepy, assim, coisa que a Holly Black ama fazer nos livros dela, e, ai, eu sou apaixonado por essa história. Um outro livro aqui que ele também tem um pouquinho, assim, de realismo mágico é o livro Os Garotos Corvos. Eu acredito que até toda a série seja, assim, de realismo mágico. Ela tem muito dessa questão do misticismo, sabe? Aquele misticismo local, aquelas superstições locais. A família da protagonista tem essa questão da bruxaria, assim, no sangue, e a gente não sabe se é verdade ou não. A história envolve aquelas linhas lei, e eles saem numa aventura pra verificar sobre isso no primeiro livro, vão numa floresta, assim, e coisas fantásticas acontecem. Tem até uma cena muito legal, onde eles olham pra uma poça de água numa floresta, e eles começam a ver várias coisas ali, peixes coloridos, sabe? E é uma série de livros, assim, muito aclamada. E a autora é Meg Stiefvater, eu não sei pronunciar esse sobrenome dela, eu acho muito difícil. Ficou bem famosa, assim, com essa série de livros, então tá aí uma ótima recomendação pra vocês. Eu li recentemente o livro Não Namore Rosa Santos, que é um livro, assim, bem simples de romance, onde a família Santos, que é cubana, foi morar nos Estados Unidos, e eles têm uma maldição que qualquer pessoa que for se relacionar com eles, principalmente uma pessoa que viva no mar ou que tenha barcos, vai morrer, vai se afogar no mar. Então tem essa ligação da família Santos com o mar, e a gente não sabe se essa maldição é real mesmo ou não, e durante o livro a gente tem alguns elementos, assim, de realismo mágico, mas pro final do livro, quando a Rosa e a mãe dela vão num local, a gente tem, assim, cenas repletas de realismo mágico que são muito legais. Você não sabe se aquilo realmente aconteceu, se faz parte de uma substância que elas ingeriram lá no livro. É um livro que eu gostei muito, muito, assim, eu dei 5 estrelas pra ele, eu favoritei. Eu sei que é um romancezinho bem simples, bem adolescente, tem umas coisas clichês, mas eu gostei muito dessa pegada de realismo mágico que ele tem, e eu tava, assim, muito na vibe de ler um livro nesse estilo, sabe, de ler um livro adolescente, um livro levinho, assim. Então, é até um livro muito bom pra sair da ressaca literária. No livro natalino, O Presente
Diante do Meu Grande Amor, que é um livro de contos, ele tem alguns contos que são de realismo mágico. Um deles é o conto da Lane Taylor, que é o último conto do livro, que é A Garota que Despertou o Sonhador, e o Krampuslauf, que é um conto da Holly Black, que é muito bom, eu amei esse conto, eu já quero reler ele, inclusive. Tem alguns contos aqui, se eu não me engano, eu só não lembro exatamente qual é, mas tem um que ele se passa no deserto, que ele também tem, assim, uma pitadinha de realismo mágico. Então, assim, é uma ótima pedida, né? Contos são curtinhos, dá pra ler rápido, dá pra ler tranquilamente, então dá pra aproveitar. E temos, claro, a minha leitura atual, que é O Circo da Noite. Esse é um livro de realismo mágico, onde o protagonista é o próprio circo, e é mais um livro onde a gente não sabe se aqueles acontecimentos são reais, né? Que é a característica, assim, uma das principais características do realismo mágico. E a gente tem dois personagens que são criados por dois rivais, assim, entre aspas, e quando eles completarem 18 anos, parece que vai ter uma espécie de torneio, uma espécie de batalha entre eles. Eles são criados com magia, e é um tipo de magia que a gente não conhece direito, e conforme eles vão crescendo, acontece também, em paralelo a isso, a criação do circo, e a batalha deles não vai ser exatamente essa batalha, assim, que a gente tá imaginando. Eu tô lendo ele ainda, ó, tô aqui onde tá marcado, eu tô gostando bastante, apesar de que ele tem uma narrativa bem diferente, é uma narrativa um pouco até difícil de ler, um pouquinho cansativa, assim, mas se você tiver um tempinho pra ler, eu tenho certeza que é um livro, assim, que você vai gostar bastante, e quando eu terminar de ler, eu vou falar melhor pra vocês sobre ele. Um livro que eu ainda não li, mas que eu quero muito ler, que tem um toquezinho de realismo mágico, é o Ligações, da Rainbow Rowell, onde a gente tem basicamente um telefone que a protagonista consegue ligar pro passado e falar com o marido dela no passado, e isso é legal porque não é explicado em nenhum momento, e tem, assim, vários motivos pra que isso aconteça, né, pra que ela ligue pro passado, pra que ela consiga falar com o marido dela no passado. Eu tô louco pra ler esse livro já há muito tempo, tô muito ansioso, eu tenho certeza que eu vou gostar. As Estranhas e Belas Mágoas, de Ava Lavender, é um outro livro de realismo mágico, onde a protagonista tem asas, e a história vai contar as gerações passadas dela, desde bisavó, avó, mãe, e vai contar toda essa parte. É um livro que eu ainda não li e que eu quero muito ler. É um livro curtinho, e aí é mais uma dica de realismo mágico. Tem um livro também que eu sei que é de realismo mágico e que eu não li, mas eu assisti o filme, que foi O Chamado do Monstro. O filme ficou com o nome 7 minutos depois da meia-noite. Eu gostei muito do filme no sentido de realismo mágico, gostei bastante dele. Não sei se o final do filme e o final do livro são iguais, mas fica aí uma dica, porque o filme realmente é muito bom, assim. É um filme que me fez pensar muito, filosofar muito, e que eu fiquei um pouco triste, assim, mas foi aquela tristezinha gostosa. E por fim, pra finalizar as minhas indicações, tem o livro Passarinho, onde existe uma história de suicídio, uma história de morte na família. A protagonista, a Joia, ela encontra um menino que fica nos topos de uma árvore, ela encontra ele lá, e o avô dela diz que esse menino é um espectro do mal, pra ela tomar cuidado. Então é um livro, assim, que segundo a sinopse é carregado de emoções, sabe? E eu tô, assim, extremamente ansioso e animado pra ler esse livro, eu tenho certeza que eu vou amar. Ele também é bem curtinho, tem 200 e poucas páginas só. Ai, eu tô muito ansioso. E aí, já imagina por que que eu indiquei todos esses livros de realismo mágico, alguns que eu não li também? Porque o meu desafio na maratona literária de inverno vai ser justamente esse: ler um livro de realismo mágico, realismo fantástico. Então por isso que, além de indicar vários livros que eu já li, que eu sei que são bons, tem alguns também que eu quero ler, que eu indico pra vocês, mais títulos, porque vai que vocês já leram vários desses, ou se vocês se interessam por algum dos outros, que eu só falei os títulos, né, que só falei um pouquinho ali, que não li ainda. Então tá aí lançado o meu desafio pra maratona. O link pra comprar todos esses livros que eu mencionei vão estar ali embaixo na descrição do vídeo. E como eu falei no começo do vídeo, se você comprar qualquer um desses livros por um desses links, ou pelo meu link geral da Amazon, você comprar qualquer coisa através desses links, você me ajuda muito, eu vou ganhar uma comissão à parte daquilo que você comprar, e você não vai gastar nada mais por isso, a sua compra vai ter o mesmo valor certinho, e você vai me ajudar muito. Mas também outras formas, assim, bem simples de me ajudar, se você não for comprar nada, é você dar um gostei nesse vídeo, isso vai ajudar com que esse vídeo seja recomendado pra mais pessoas. E claro, se você ainda não é inscrito nesse canal, eu convido você a se inscrever aqui no Luckficious pra receber todas as novidades. E claro, pra gente continuar mantendo contato além dos vídeos também, você pode me seguir lá no meu Twitter e no meu Instagram, que é @luckficious. Eu sempre tô postando coisas por lá, principalmente no Instagram, onde eu tô postando fotos direto, umas fotos bem legais, assim, bem caprichadas pra vocês. Porque nem tudo de livros eu consigo falar aqui no canal, né? Não consigo resenhar tudo, mas eu acabo resenhando lá, fazendo várias fotos, vários stories. Então, me acompanhem lá que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Muito obrigado a você que assistiu até aqui. Eu espero muito que eu veja você no próximo vídeo. Tchau!